Mestre Vila, chegando aí com mais uma banda no, na FAB, trabalho novo, fala um pouco com a gente. É verdade, essa aí é a banda Material, né? É a banda de Arena Leal. E assim, a gente está aí com esse trabalho, vocês podem ver aí, é um trabalho com adolescentes, né? É um trabalho também de inicialização musical. E estamos aí para dar um show aqui hoje, né? Tá sendo... Material vai fazer o máximo aí hoje. Estamos na torcida, esperamos que vocês façam uma boa apresentação e boa sorte. A Águia agradece. Obrigado, Léo. Feuzinho Maracás, vulgo Dona Benta. E aí, Feu? Como é que tá a galera? O que é que podemos esperar da apresentação de hoje? E aí, Leozão? É um prazer imenso, né, ter aí esse banda show, né? Esse canal maravilhoso. Irmão, estamos aí para poder fazer o trabalho junto com a Águia Imperial, com o nosso irmão Vilobaldo, né? Esse maestro de renome no nosso estado. Estamos aí para poder fazer o nosso trabalho da forma que tem que ser feito, independente de resultados, né? Até porque sabemos que todos sofrem grandes consequências para poder estar presente num evento como esse. Então, para nós, o que menos importa aqui hoje é resultado. O que mais vai valer para nós é a consciência de poder demonstrar esse maravilhoso público aqui, o nosso trabalho. Tenho certeza que nós vamos fazer isso. Valeu. Boa sorte, Feu. Esperamos que faça uma boa apresentação. Valeu, meu irmão. Obrigado, Léo. Fundada em 5 de janeiro de 2013. Regentes, Vilobaldo da Conceição. Orientador de linha de frente. Danilo, coreógrafo, Danilo, baliza, Larissa Lima, município, Aurelino Leal, presidente, Evivaldo Souza Silva, dirigentes, João, Júnior e Jane, bom, Danilo Itaparica, baliza, Cleber Góes, repertório variado, agradecimentos. Primeiramente a Deus, segundo a prefeita Lilca Andrade, Câmara de Vereadores, nossa, isso, e a todos que colaboraram, portanto está acontecendo a PMAI, o histórico, os que confiam no Senhor, serão como os montes de Sião, que não se abalam, mas permanecem para sempre. O lema, juntos somos fortes. A partir de agora, apresentação da banda marcial Águia Imperial de Aurelino Leal em julgamento. Thank you.
Balbão.